Brasil, como vocês estão? Boa segunda-feira, boa segunda noite. Se você está assistindo às 7 horas em ponto na premiere desse vídeo, se bater 250 likes, só tem um like aqui na verdade, mas se bater 250 likes, eu vou sortear 5 like plus. 5 like plus para vocês sorteado, então vamos dar like aí, senta o dedo no like e vamos... Não em mim. E vamos que vamos. Ó, sem mais delongas, né? O povo no YouTube demora muito pra começar o vídeo. Parece aviso da paróquia. Por isso que na missa o aviso da paróquia é no final, né? Então, no final eu faço avisos. Mas vamos lá. Vamos endereçar o que precisa ser endereçado. Seguinte, antes de começar os sete coisas, a gente teve uma semana muito louca na NFL nessa semana 6. Porque os 49ers perderam a invencibilidade para um time sem um quarterback titular. Os Eagles perderam para o Zach Wilson também sua invencibilidade. O Buffalo Bills quase perdeu para o New York Giants. A gente teve erros de arbitragem em San Francisco e Cleveland e erros de arbitragem em Buffalo e New York Giants. Né? A arbitragem não teve uma boa semana na NFL. E foi uma semana bem conturbada. Né? Os Chiefs sofreram mais que deveriam para ganhar dos Broncos. Os Ravens sofreram mais que deveriam para ganhar dos Titans. Mas essa é a NFL. A gente sempre fala bastante sobre isso, né? Que é uma liga muito imprevisível. Eu acho que é a liga mais imprevisível de todas aí nos esportes americanos. E uma de todos os esportes, eu acho que é a mais imprevisível. É muito difícil você ter um aproveitamento alto, palpitando e tudo mais. Ainda mais apostando em handicap, né? Porque, cara, é realmente impressionante. Agora vamos lá. Eu disse que os Eagles perderam pro Zach Wilson, mas calma lá. Vamos com a primeira coisa que você precisa saber sobre a semana 6, é que a defesa dos Jets pode, de novo, colocar esse time na briga pelos playoffs. A defesa estava bastante desfalcada na posição de cornerback, o Sauce Gardner não jogou, por exemplo, e mesmo assim os caras levantaram um muro contra a Filadélfia. É verdade que o ataque dos Eagles não está tão potente como no ano passado, e uma das estratégias que os Jets adotaram nesse jogo foi tentar tirar o passe em profundidade. E é verdade também que houve alguns problemas, alguns tiros no pé por Filadélfia. Drops, por exemplo, que não costumam acontecer. O Devonta Smith teve aí um jogo com drops, o Hurts também com interceptações no final, a interceptação derradeira foi bem feia, aliás, ele forçou um passe. Agora, por outro lado, tem mérito dos Jets, né? Porque mesmo desfalcado, jogando em casa com o Zach Wilson, essa equipe estabeleceu o jogo terrestre, o Bruce Hall ganhou o jogo para os Jets, de novo, né? Foi meio que assim contra os Broncos também, e fez a vida do nosso querido Hurts um inferno. 40% de pressão, uma das maiores marcas que o Hurts sofreu na sua carreira. E o Swift também não conseguiu fazer um grande jogo, né? E algumas vezes os Eagles conseguiram escapar de partidas jogando bem na terceira descida, o DeAndre Swift jogando bem. Isso não aconteceu. Foi uma tempestade perfeita pelos Jets, com muito mérito defensivo contra o Philadelphia Eagles, e os Jets estão na briga pelos playoffs. A segunda coisa que você precisa saber sobre a semana 6 é que o Detroit Lions está na briga não só pelos playoffs, mas pela folga na Conferência Nacional. Os Lions ainda tem mais um jogo contra os Packers, lembrando que eles venceram os últimos 3 jogos contra os Packers, varreram o Green Bay ano passado com o Aaron Rodgers e venceram os Packers neste ano aí no início da temporada. Tem ainda 2 jogos contra os Bears e, obviamente, os Lions são favoritos contra os Bears neste ano. Tem jogo ainda contra a Minnesota, que não é o mesmo time do ano passado, e esse ataque dos Lions contra a defesa dos Vikings não inspira muita confiança a Minnesota nesse duelo. Então, gente, até falei na transmissão ontem entre Lions e Buccaneers, esse time dos Lions saudável, ele briga pela folga e o calendário é muito amistoso. Esse time deve ter 11, 12 vitórias, pelo menos, nessa temporada. Um time muito bem treinado. O Ben Johnson deve ser head coach da NFL no ano que vem, coordenador ofensivo do Detroit Lions. O Jared Goff foi muito bem protegido nessa última partida. Tampa não conseguiu, de maneira nenhuma, pressioná-lo, né? Como aconteceu do outro lado em relação ao Baker. Então, olho nos Lions. Os Lions não são nem de perto uma piada, como já foram em alguns momentos aí na última década. O Detroit Lions é um dos times mais fortes da NFL. Aliás, easter egg, isso aqui é meu power ranking a cada semana e ainda não arrumei pra esta, tá? Então fiquem tranquilos que amanhã, vencedores e perdedores, deve estar arrumado o top 5. Eu acho que o Detroit vai estar nele. A terceira coisa que você precisa saber falando na NFC é que nessa NFC o Los Angeles Rams talvez brigue por uma vaga na pós-temporada. Pelo wild card, né? Eu não vou colocar o time competindo pela divisão, mas pelo wild card, briga. Porque, ó, neste momento os Rams têm a 7ª vaga na NFC, certo? Contra quem eles competem? Contra o Washington? Será que eles competem contra o vice-campeão da NFC Sul? Cara, nesse momento eu não consigo confiar em nenhum time de verdade na NFC Sul, né? Porque Tampa começou 3-1, mas não é um time perfeito. O jogo terrestre não existe, por exemplo. O New Orleans tem um ataque capenga. Para além do Chris Olave, é um ataque capenga. A defesa é boa, mas o ataque, pelo amor de Deus. Carolina nem se fala, não vou nem entrar no mérito de Carolina, tadinhos. Eles até brigaram, né? Conseguiram aí colocar 14 pontos nessa partida contra a Miami, mas também sem condições. E
Atlanta tem o Desmond Ridder, que também não me passa muita confiança, né? Acho que não passa confiança para ninguém. A cara do Arthur Smith desse jogo acho que diz tudo, né? Vocês viram esse vídeo? Então, assim, briga contra o Washington nesse momento. Porque Seattle deve ir com uma das vagas. Aí, tipo, Minnesota e Green Bay... Ataque dos Packers também, pelo amor de Deus. A defesa dos Vikings, pelo amor de Deus. E o New York Giants tá fora da briga. Os Giants foram pros playoffs ano passado, estão fora da briga. Os Cowboys devem ir pros playoffs. Então, os Rams são um time competente. Né? Acho que a gente tem que falar isso. O Cooper Kupp jogou pacas nessa partida. Nem parece que começou a temporada machucado, né? Perdeu os primeiros 4 jogos. O Kyren Williams saiu machucado, inclusive, mas teve 150 jardas. O Matt Stafford é um quarterback acima da média, sem sombra de dúvida. A defesa dos Rams não pressiona muito o quarterback adversário, né? Porque basicamente tem só Aaron Donald para isso. Mas de qualquer forma, nessa NFC, os Rams estão na briga pelos playoffs. A quarta coisa que você precisa saber, e aí eu vou falar brevemente, porque eu vou dar mais destaque para a questão Brock Purdy no vídeo para os membros Like Plus. Então não deixe de assinar o Like Plus. Venha conosco, aí é só clicar aqui embaixo em Join ou no link que está no primeiro comentário para ver esse vídeo e outros mais que estão sempre fixados no primeiro comentário. Mas eu vou falar de Brock Purdy e 49ers nesse outro vídeo. O que você precisa saber é que a defesa do Cleveland Browns é uma das 3 melhores da NFL, sem sombra de dúvidas. Antes da temporada começar, um dos motivos pelo qual eu colocava fé no Cleveland Browns era o Jim Schwartz de coordenador defensivo e que eu esperava uma defesa muito mais competente do que a gente tinha no ano passado, especialmente contra o jogo terrestre. Você tem o Dalvin Tomlinson ali no meio, você tem o Za'Darius Smith numa ponta e o Myles Garrett na outra, o Myles Garrett um dos melhores defensores da liga, o Denzel Ward tá jogando pra cacete, o Martin Emerson é uma grata surpresa nesse ano no oposto ao Denzel Ward e, assim, parece às vezes que a defesa de Cleveland joga com 12 homens. A narrativa vai ser, São Francisco perdeu a invencibilidade para um time que estava sem o titular. Mas, na minha opinião, o que você precisa saber, a narrativa certa, na minha visão, para além de erro de arbitragem, para além de McCaffrey machucado, é que a defesa dos Browns é um tesão de assistir. Isso desde a semana 1 contra a Cincinnati. Essa defesa é muito boa e essa defesa pode levar o Cleveland Browns à pós-temporada, mesmo com o PJ Walker de quarterback tendo interceptação tosca. Tá? Então, olho nos Browns. Sobre Brock Purdy, vou falar no Vencedores e Perdedores, vou falar, obviamente, nesse vídeo para os membros, então aguardem. Mas sobre os Browns, eu acho que não podia deixar passar. 47% de pressão em cima do Brock Purdy nesse jogo. A quinta coisa que você precisa saber é que a defesa de Cincinnati está ajudando bastante o Joe Burrow. Não é só o Joe Burrow estar mais saudável, etc. Essa defesa entrou com muitos problemas contra o jogo terrestre nessa partida e sabendo da essência do Seattle Seahawks, do Pete Carroll, Kenneth Walker, etc., era um jogo muito perigoso para não defender bem a corrida. Agora, para além disso, foi um jogo, e o Walker até teve impacto, mas foi um jogo que no segundo tempo o Geno Smith não teve passe no pocket. A defesa dos Bengals, ela realmente me surpreendeu nesse aspecto. Eu não sei se surpreendeu porque a gente já viu isso dessa defesa, né? Em momentos chave. Foi assim naquela final da AFC contra os Chiefs, por exemplo, que eles venceram. Mas eu queria ver mais desse front, queria ver mais essa defesa, porque não dá para depender só do Joe Burrow estar saudável. E diga-se que o Joe Burrow no segundo tempo não jogou tão bem assim. A defesa de Seattle fez até um jogo sólido no segundo tempo. Só que quem ganhou esse jogo de verdade foi a defesa do Cincinnati Bengals. Vitória muito importante para os Bengals, que estão vivos, não só na divisão, mas pela briga para a pós-temporada. A sexta coisa que você precisa saber é que o Baltimore Ravens precisa saber fechar partidas. É sacanagem o que esse time coloca a bunda na janela para perder jogo no final. É simplesmente inconcebível que com Ryan Tannehill barra Malik Willis, o Baltimore Ravens consiga quase perigar perder um jogo como perigou nessa manhã de domingo em Londres. Não tem jeito. E outra coisa, o Todd Monken, ele está de sacanagem chamando o ataque na Red Zone. Tipo, sabe o AAA fora Valdemar? Oswaldo vai comandar pelo telefone! O Greg Roman tá comandando o ataque da Red Zone pelo telefone? É o Greg Roman que tá chamando aquelas corridas sem noção? Pô, você tem o Mark Andrews e faz essa chuva de corrida? Usa pelo menos o Lamar Jackson fora do pocket. Sei lá, velho, inventa. Inventa, faz alguma coisa diferente. Estica o campo horizontalmente. Que ataque pobre na Red Zone, e não é de hoje. Então, assim, os Ravens poderiam ter matado esse jogo muito mais cedo do que mataram. E, na minha opinião, deveriam ter ido para mais quartas descidas do que foram. Esse é o lado ruim, na minha visão, de ter o Justin Tucker. Ah, mas tem o Justin Tucker, qualquer coisa que ele chutar vai ser field goal, então vamos pegar os 3 pontos. Não é bem por aí, tá? Se tivesse convertido uma ou duas quartas descidas e tivesse marchado e feito um trabalho melhor na Red Zone, os Ravens não teriam perigado aí como perigaram nesse final de partida.
E a sétima coisa que você precisa saber, eu detesto ficar falando sobre isso, mas essa semana, de novo, infelizmente, não tem como. A arbitragem foi problemática em Bills e Giants na secundária, né? E também em 49ers e Browns. Eu não vou me estender sobre esse assunto, porque, como vocês viram, tem outros 6 pontos aqui e tem outras tantas coisas pra gente mencionar, mas infelizmente a arbitragem foi aí papel, foi fator nessas partidas e também já aconteceu em Kansas City e tal, né? Já mencionei aqui contra os Jets. Então fica difícil não fazer uma menção, mas assim, é aquele negócio também, né? Subjetivo, tem gente que vai falar que foi erro, tem gente que vai falar que não foi, então não vou me estender, porque aqui é discutir sexo dos anjos, por isso eu deixei pro final do vídeo. Tem bastante coisa pra gente falar nessa semana, no Vencedores e Perdedores, tem que falar, claro, de São Francisco, falar um pouquinho mais de Filadélfia, o ataque dos Eagles, como eu falei, todo esse ano não foi aquela coisa vistosa, o time conseguiu escapar algumas vezes, dessa vez não conseguiu, o Brock Purdy foi mais humano, vamos dizer assim, nessa semana, um grande plano de jogo do Jim Schwartz, disso eu falei no vídeo para os membros, e amanhã, claro, tem Vencedores e Perdedores, no final desta semana tem Exagero Fato que volta, e tem a Copa Caleb Williams, porque eu não falei do New England Patriots aqui, hein? Mas eu vou falar do New England Patriots essa semana, fiquem tranquilos que tem a Copa Caleb Williams com os Bears também, né? Os Bears, como eu já falei, eles são tipo o Rambo, eles têm uma metralhadora na mão esquerda, uma metralhadora na mão direita, no caso, a escolha de Carolina, e a escolha de Chicago, e o Caleb Williams, muito sapeca, resolveu jogar mal nessa semana para tentar escapar desses times. Ah, seu Caleb Williams, não vai escapar não. Ai, ai, é isso. Gente, beijo carinhoso para vocês. Muito conteúdo vindo pela frente nessa semana, claro. Vou falar do Kansas City e Denver no Vencedores e Perdedores, né, porque eu tirei folga na sexta, e vamos juntos. Hoje tem a ESPN League às 8, depois às 9, tem o jogo 1 da final da Liga Nacional entre Phillies e D-Backs, uma grata surpresa, os D-Backs esse ano, com Corbin Carroll. Amanhã tem mais jogo, inclusive, amanhã tem mais vídeo, e vamos que vamos. Será que bateu 250 likes? Já? Eu espero que sim. Se bater 300, se bater 500 likes, aí eu acho que vou ser mais benevolente nesse sorteio ainda. Hã? Então venham com a gente. Fizemos todo o extrato que podíamos, amanhã a gente volta com mais conteúdo. E para mais conteúdo, já assine agora mesmo o Like Plus, se você não foi sorteado, caso tenha sido o motivo para ser sorteado. Claro, né? Não sei, se não bateu 250, eu não vou sortear. Porque aí as normas são essas. Mas se bateu, eu vou sortear. E se você não foi sorteado, assina o Like Plus, venha com a gente para ainda mais conteúdo e participar dos quadros também. Exagero Fato, perguntas dos membros, sugerir conteúdo e muito mais. Ah, e os membros Gold e Patrono têm também o grupo de Pix, né? Estamos bem no beisebol nessa semana. E também eu fiz 1-0 essa semana. Eu fui em um jogo, eu fui no Houston Texans Moneyline. O resto eu não achei que compensava. A semana tá bem afiada. É isso, que calor do cacete, hein? Ai, tchau, beijo.